com assessor da presidência agora há pouco. Ele disse que não teria tido essa reação em público e negou que estivesse comemorando. Olha, essas imagens que foram tomadas de forma clandestina, de qualquer maneira, os jornalistas estão direitos de tomá-las, reflete completamente a indignação frente a uma determinada decisão de passar de opinião pública e prejudicava ao sistema da responsabilidade de um movimento dramático. A reação do assessor do presidente Lula, dois dias depois da tragédia, recebeu críticas. Essa série de absurdos.